Gente, dois projetos foram aprovados na primeira sessão do ano da Assembleia Legislativa aqui de Mato Grosso do Sul, viu? A Ingrid Rocha esteve acompanhando o retorno dos trabalhos dos deputados e chega agora com mais informações. A primeira sessão do ano com votações na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul terminou com duas propostas aprovadas. Uma delas é do deputado estadual Barbosinha do DEM e a outra do deputado Antônio Vaz do Republicanos. Uma das propostas trata sobre a criação da Semana Estadual de Sensibilização e Defesa dos Direitos dos Portadores de Doenças Inflamatórias Intestinais. A ideia é que na terceira semana de maio sejam realizadas ações para conscientizar a população sobre o tema. Em discussão única, foi aprovada a proposta que declara a Associação Grupo da Melhor Idade Utilidade Pública Estadual. Essa associação fica em Rio Verde. As sessões nesses primeiros meses do ano na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul seguem no formato híbrido, com alguns deputados presentes no plenário e outros de forma remota. Para o público, a entrada na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul está proibida. Como vocês podem ver, as portas estão fechadas devido à situação de pandemia de Covid-19. Esta medida deve valer até o começo de maio.